Esnerata. Oi, Esnerata. Já vim cá tomar almoço porque eu tenho que voltar depois. Vai fazer almoço como? Você não trabalha, você é preguiçoso? Até agora você não fez nada aqui em casa? Ué, mas não tem nada pra fazer, ué. É, Esmeralda, não sei não. Você era pra poder ter arrumado um jeito, ter fazido um comer pra nós, que eu tô cansado lá, capinando, arrancando, colonial. Só se for pra me fazer vento. Ué. Porque não tem comida dentro de casa, como é que eu vou fazer comida de casa sem que um homem preguiçoso como você? Ah, não sei não, Esmeralda. Você é muito... Pra mim, você é muito folgada. Até agora, a mulher não deu um jeito. Por que você não foi na casa da sua mãe e banhou lá um arroz que a sua mãe fala com ela que a hora que eu tiver dinheiro, eu pago ela esse arroz. Eu tinha tava com ela emprestado. Ah, eu fui lá banhar, ela falou que não tem. Já deve ser mais de meio dia. Ela falou que você tem que trabalhar porque não é, bigar, é ficar pronto de comer de casa, não? Nossa senhora, meu Deus, tanto que eu trabalho pra tratar desses meninos. Esses meninos tá tudo aí gordinho, tá tudo parecendo uma capivara de tão gordo que tá. Ah, tem um. Isso aqui é um mamão? É um mamão. Vai deitar lá, cachorro, olha pra fora. Vou ter que fazer comer aqui. Você pica esse mamão de peça pra fazer o almoço, tá? Vem ficar. Agora eu te falo, eu vou comer mamão puro? Ué! Nossa, eu vou comer mamão Deus. Com água. Pica mamão pra poder fazer, gente, porque eu tenho que voltar pro serviço, porque eu peguei uma empreitada, quando, graças a Deus, eu não gosto de ficar à toa. Se você quiser picar mamão, você pode comer do jeito que tá, inteirinho. Ah... Você dá um jeito de fazer um comer aqui, né? Eu quero comer, pra me voltar. Você faz esse mamão, tem farinha aí? Não, você não comprou, como é que vai ter farinha? Que pobreza danada, meu Deus do céu. Ser pobre não é brinquedo, não. Cara, que tem aqui em casa só cachorro. Por isso que eu já falei com você. Que nós temos que... Eu vou comprar um bilhete, porque eu já sonhei duas vezes que eu já... Que eu já ganhei nessa loteria. Já sonhei que ganhei. Deus, você compra bilhete, você compra as coisas comer pra casa. Não, o dinheiro. A coisa que você tem que fazer. A hora que eu receber um dinheiro que eu tenho. O bilhete não enche barriga, não. Mas não tem importância. Você mas tem a comprar hora, as coisas comida. A hora que eu receber do compadre lá, eu vou. O dia que eu pegar dele, eu vou até pegar com ele e vou. A minha mãe tá pra chegar aí, ó. Tá pra chegar minha mãe e uma amiga dela. Tomara que ela venha com a barriga cheia, porque senão ela vai morrer de fome. Não, fora. Senhora, ela vai vir almoçar aqui em casa. É. Ah, que merda, tu. Ê, pobreza danada, meu Deus do céu. Oi, Esmeralda, vem cá. A sua mãe, vem lá. Mas a sua irmã. E agora? Como é que nós vamos fazer? Cala a boca, tomara que ela já tenha almoçado. Gente, minha amiga. Quanto tempo? Tudo bem, né? Que bom, tá muito ótimo. Oi, mamãe. Eu tô mais ou menos, mamãe. Tô vivendo, tô atendendo, graças a Deus. Tá bem, aqui tá tudo bem, né, filho? Tudo bom, né? Tudo bom. Vamos então. Como é que tá a situação aí? A situação tá ruim. Meu bastião não quer saber trabalhar, não compra nada de comer pra dentro de casa. Para de ficar brava, mulher. A sua mãe não é obrigada a ficar ouvindo isso, não, coitada. Vocês já comeram? Como é que é? Ainda não. Nós estamos a viagem é muito longe. Estamos chegando agora. E a fome começou a apertar, hein? Pra falar a verdade com vocês, vocês vão ter que comer o mesmo que eu tô comendo, mamão puro, porque aqui em casa não tem nada pra comer. Ah, não, prazer, vê meus amigos, tranquilo e com saúde. Tudo saúde, tudo forte. Já falei com ela, falei, mulher, você que tem que trabalhar pra tratar de nós, porque você tá com muita saúde. Esses dias, dona... E eu tô passando muito mal, eu tô muito bom, não. Mas é de preguiça, é uma dor no corpo. É de preguiça.
É de preguiça que esse homem não trabalha. Ele pega o machado e ele lasca a lenha, a lenha sai fora do machado. Ele pega o chadão, ele furou o buraco e sai fora do buraco. Ninguém aguenta trabalhar com fome, não. Trabalhar com fome. Não, mas aqui vai ter que trabalhar. É, no saco, vazio, não para em pé. Ó, oh, então... Esse figo de boa, então. Faz esse figo, então. Então faz o seguinte, mãe. Não é mamão, mas não é figo, mãe. Faz um docinho dentro que nós comemos. Doce na mão é muito bom, né? Ah, fazer doce como que não tem açúcar. Ih, corou, né? Você quer saber de uma coisa, mulher? Eu vou é dar uma caçada, porque eu não aguento ficar comendo na mão pura. Ué. Aqui, ó, não coma aqui, ó. Eu não vou comer coco, não quer coco, não, pai. Nunca não tem dente. Como é que eu vou comer um danado coco duro, goiás? Ah, mas não demora não, não, hein? Tudo bem. Vem de festa que o amor está te esperando você fazer, hein? Pode ficar tranquilo, mulher. Ó, comadre. Você pode ficar aí à vontade, viu? Vai com Deus, pai. Pode ficar aí, ó. E eu vou dar uma caçada aí, não sei que hora que eu volto, não, mas vocês podem ficar aí à vontade. A hora que a barriga de vocês doer muito, vocês metem o dente naquele balão. É. Larguei aquela merda daquela mulher pra lá. Aquela praga, não deixa de fazer comer. E agora onde é que eu vou achar passarinho pra comer, meu Deus? E eu com a fome danada. Mas eu vou dar um... Parece que eu tô vendo um treino aqui. Ah! Ai, danada! Você sabe que eu sou tão ruim que eu errei aqui, é trem? Como é que eu vou matar esse passarinho pra comer hoje? Anda! Como é que pode, minha Nossa Senhora? Ser pobre não presta não, gente. A gente tem que ser o mesmo remediado, muito pobre. Pobre. O pobre tá lascado. Porque se gastou o dinheiro. E aí, meu irmão, como é que tá? Tudo bem? Tudo bem. Graças a Deus. Tudo bem. Tudo bom, né? Bom, né? Bom, sim. Tá dando uma caçadinha, tio? É, rapaz, eu tava me pelejando pra poder matar um passarinho aí, pra poder levar pro almoço. Engraçado que eu mais meu pai, ele vinha ali, rapaz, eu tava reparando ali a, na baixada ali, rapaz, um iambuzinho bonitinho. Eu lembrei logo do senhor que o senhor gosta de uma caçadinha, né, pai? Não, eu tô fazendo uma caçada, não tô achando nada, não. Tô achando nem grilo. Mas muitas das vezes tem momento quando a gente tá procurando aquele tipo de coisa, a gente não encontra. Não, a gente só encontra não, mesmo naquele momento que a gente não depois. Tá caçando. Já notou isso? Então pensa, vai com Deus. Vai com Deus. Alô, obrigado a vocês, viu? É, o carro já dá um tiro por aqui. Oi! Vou embora pra cá, não tem nada nesse trem, não. É, Esmeralda, tive uma falta de sorte muito grande. Eu atirei num trem que tava lá em cima de um pau lá, o poste. Mas aqui nem mexeu que já anda aqui é trem. Eu tô esperando pra fazer o almoço. Nós contamos que você ia trazer primeiro um passarinho pra nós? Ó, pra falar a verdade com vocês, você já viu falar que hoje é sexta-feira santa? Não tem nada. Hoje os passarinhos parecem estar tudo de férias. Mas nós já avisou que não era pra isso. Você demorou, né? Eu tava esperando passar as coisas. Eu esperando o passo pra nós fazer o almoço. Maria! Pica aquela cebola lá, tão pra nós comer. Não sei, até agora não tem esse comer. Deixa eu cortar a cebola aqui. Cebola. Pica a cebola que a velha vem, debaixo da cama que não tem ninguém. Você tá cantando? Ué, é casa, é cantar, ué, foi o trem tá feio. Você tá cantando de não ter comida? Esse comer tá... O que é a pobreza, meu Deus do céu? Você é pobre, né, brinquedo? Você tá fazendo comida ou você tá fazendo sabão? Eu não sei, não. Eu tô fazendo aqui esse tempo que eu larguei, eu sei, estou aprontando isso aqui até agora. Vai baixar uma cebola pra pôr nesse mamão aí, porque mamão sem tempero não desce, não. Não. Agora eu vou falar uma coisa pra vocês, viu? Vocês vão me perdoar
E eu não tenho condições de... Vocês vão demorar muitos dias em casa? Só uma semana. Puxa vida, se com um dia nós não temos quase nada pra comer, quanto semana então, hein? Pega, por que você pega uma empreitada aí pra nós trabalhar, pra nós comprar um arroz? Você falou verdade, eu tô precisando de pegar uma empreitada. Eu sou acostumada a trabalhar na roça, lá no interior eu trabalho na roça. Pega uma empreitada, o que nós vamos fazer? Não, mas ela vai trabalhar também, vai capinar. E falar só isso, nós não. Pode deixar. Ó, Esmeralda, e pra falar com você a verdade, eu paguei um tanquinho pra você, filé pra você lavar nossas roupas, viu? É pra nós ir lá buscar ele. Eu vou lá buscar, então, o que você tá fazendo? Vamos lá. Esses meninos ficam aí. Não faz isso. Deixa a panela aí pra mim. Não, não pode deixar, que são nós dois, vamos. Vamos lá buscar. É. Vou lá pra buscar o tanquinho aqui. Tá bom. Nós espera ele chegar. Enquanto isso, eu vou terminar o almoço. Já terminando o almoço. Tá bom. Cozinha o trem. Se vocês quiserem ir comendo, pode ir comendo, viu? Almoço, espero vocês. Mas não come tudo, não. É, Esmeralda. Você busca o tanquinho pra mim, pra você lavar um monte de roupa. Ainda pego, vou ter apanhado aquele tanque pra você, porque você tá com a roupa na mão. É a sua obrigação. Ah. Ninguém manda você sujar muito a roupa. Vamos lá. Pode ir lá buscar, vou esperar você aqui. Ô, dona Judite. Ô, dona Judite. Pode deixar que eu chamo. Dona Judite. Dona Judite! Nossa, tio! Nossa senhora mulher! Tá por aqui? Nossa, Deus! E eu tava achando, tava gritando, a Dona Judite, como é que eu faço quando acaba o marido dela? O que você tá querendo? Cadê a Dona Judite? Tá aí? Ela saiu aí, deu uma saidinha aí. É, né? Escuta, compadre, ô Cachilepe, você deixou o cabelo crescer demais, rapaz? Eu... Tanto tempo que a gente não passa por aqui, né? Isso aqui é uma promessa que a gente tem de deixar o cabelo sempre crescer, né? Nossa. A gente aqui do interior, a gente gosta de deixar o cabelo sempre grande. Nossa, você me desculpa, viu, de eu achar que você era a Dona Judite. Não, o cabelo tá igual, eu falei, nossa senhora. O que você tá desejando? Tá vendo que buscar um tanquinho que eu falei na breganha da Dona Judite, que a mulher minha apanhou, né? Ah, deixa eu falar do senhor pra levar a hora, se eu precisar, pra pegar o tanquinho. Pode pegar, né? Então tá, fica aí, mulher, que eu vou lá buscar. Então vai de peça. Não deixa o tanque cair não, hein, que vai dar muito dinheiro, hein? Pode deixar. Tá certo. É mais sorte, senhor, hein? Ele me ajudou. Se eu quiser, senhor, você dá uns aí as horas, viu? Falou. E dá esse tanque direito, hein? Você tá novinho, foi? Opa! Rapaz, hein? Eu gostei de comprar o tanque, você ainda quebra ele ainda? Você foi o... Eu peguei de mau jeito. Aqui, leve esse tanque direito. Pode deixar. Ande peça. Pois é, mulher. Ô, Baixão, você faz um favor de levar esse tanque aqui. Não deixa cair, não, hein? Eu não deixo, não. Vou falar uma coisa pra você. Você para de ficar comendando, que alma comendada não chega. Não chega no céu. Baixão, eu tô mandando você deixar o tanque cair, Baixão. Ah. Se cair também. Me dá uma mão pra ajudar a levar a mulher. Vambora. Não, não deixa que cair não. Não tem lavar roupa ainda, hein? Pode deixar, mulher. Eu não... Não é pra eu deixar você cair. Vai ser tá no peso danado, aí. Então você não dá uma mão pra ajudar a carregar. Eu não, aqui tem que levar, porque eu olho. Ai, ai, ai. Esse trem tá muito pesado. Pode ser um trem. Vai levar esse trem pra lá.
Mas a pocela é do tanquinho. Ai, pega meu chapéu aí, mulher. Você quer que põe o chapéu no seu ou quer que põe o chapéu no tanquinho? Vambora. Vambora. Vê se agora você leva esse tanquinho, tá? Lá vou, mulher. Mais perto. Senhora. Talvez você deixe cair dentro de carro pra você ver. Quer ajuda aí, Bachão? Ah, é, calma. Ô, tanquinho pesado, hein? Não, isso aqui é. Onde é que eu vou isso, mulher? Olha aqui, Bachão, aqui, ó. E olha o lugar aqui pra colocar o tanquinho aqui. Vida de pobre aqui, é triste. Aí dá pra você lavar a roupa? Dá, vou colocar até esse chapéu aí dentro pra lavar. O almoço, tá pronto. Ó, mulher. Tem esse palito aqui dentro pra lavar eu, esse chapéu? Não, chapéu não, eu preciso dele. Ah, não, coloca você também aqui dentro pra lavar. Para com isso, mulher. Agora o almoço tá pronto pra treta do Zezinho e da Aninha, porque eles estavam chorando com fome. Ah, então nós tudo bem. Foi nós lá. Nós já almoçamos. Deixa eu fora, vamos pegar aqui. Três. Ligou o tanquinho. Ah, agora o tanquinho não tá funcionando. O Baixão deixou. Aqui, olha. O que o Baixão fez, ó? Calma, mulher, calma. Esse aqui, você cola com Duratox. Viu? Você então você não... vai comprar o Duratox e me colar o tanquinho. Se ele não pegar fogo, ele tá não, ótimo. Não, mas se pegar fogo, coloca e queima você. É, agora que eu cheguei cansado, o caso é comer um bocadinho de comida, né? O que tiver. Ô, pobreza. Ô, pobreza danada. O dia que eu saí dessa vida de pobre, eu não quero nem saber. Nossa senhora. Vê se eu acho um galpo aqui, porque um galpo faz bem, né? Nem gato nessa casa. Como acabou, cachorro? Nosso Deus. A gente... Vou comer capá. Não tem cachorro? Não. Casa com gato. Sou obrigada a comer capá, ué, porque não tem como. Come essa comida direita, hein, com a boca bem frente. Ainda tá quente, ainda me deram do trem. Vou comer bom, sou. Nossa senhora. Nem cachorro come. Ah, esse homem que não trabalha é assim mesmo. Ó, eu vou falar com você a verdade, viu? Eu prefiro chutar manga do que eles comer. Eles comer aí, vai ficar aí, eu não vou mexer com isso não. Prefiro ficar mais um dia, dois dias sem comer. Conta aí. Opa! Oi, dá licença. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Oi. Como é que tá? Como vai, senhora? Boa? Eu tô bem, e vocês? Mas o que que tá mandando? Senta aí, ó. Vou pegar a cadeira do senhor. Aqui. Senta aqui, ó. Ô, seu Sebastião, a demora é pouca. É. Eu vim aqui, ó. O senhor procurou aquele dinheiro comigo, uhum. E eu não pude arrumar. E agora eu descobri um homem que pode arrumar dinheiro pro senhor. É? Eu preciso de trabalho, o senhor precisa de dinheiro. É mesmo. E eu tô doido com vontade de trabalhar, rapaz. Eu tô pensando, porque eu tenho minha família pra tratar, né? E eu não posso ficar à toa. E esse homem, será que ele arruma esse dinheiro pra mim? Nós podemos dirigir até ele e ele poderá arrumar dinheiro pro senhor. Tá impresso, tem esse dinheiro pra mim? É. Tá empreitado? É o empreitado? Empreitada, o senhor precisa capinar pra ele. Ah, então eu posso. O senhor me apresenta até ele? Apresento. Ah, então a gente vai lá, né? Ver se eu consigo com ele esse dia. Porque nós é assim, nós é um pelo outro. É. Nós somos amigos, não, né? Então... Falou verdade. Ó, fica quieta aqui, Esmeralda, que eu vou lá e volto agora mesmo, né? Cadê meu chapéu? Ah, seu chapéu não sei não. Pega aí pra mim. Tá aqui não, Baixão? Ah, é, não sei. Ah! Não. Depois eu venho. Vambora. Vamos lá então. Vamos lá. Podemos ir até aí? Podemos. Ô! Opa! Sou Vanito. Tudo bem?
Bem, obrigado. Tá? Tudo beleza? É. Bem, né? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Mas a demora minha é pouca, porque eu larguei a mulher lá, porque eu resolvi chegar até aqui pra conversar com você. Diz que você tem uma empreitada aí pra poder capinar. E eu tô precisando de fazer uma capina pra me ganhar um dinheiro, rapaz, que eu tô com necessidade de comprar pra ir pra casa, né? Aí eu tô precisando de aqui. Vê se você me arranja 500 cruzeiros que e a sua empreitada, eu pretendo que eu comece ela até amanhã mesmo. E essa empreitada não é pra você não, né? Porque pelo que eu tô vendo, você não tem cara de trabalhador, não. Não, mas tem de pagar, viu? Tem que pagar. Aqui, é tanto que eu fui lá, foi o seu amigo que me apresentou pra chegar até no seu... Sou Sebastião ali. Mas é você mesmo que vai trabalhar? Não, eu só pego esse serviço, eu pego mesmo é pra minha mulher. Já que é sua mulher, eu vou confiar mais. É porque minha mulher que faz, eu sei, que roça, capina, entendeu? E eu confio muito nela. Pois é, o cara é trabalhador, então você tem que pagar ele. Pois mas no caso, você tem no que caso pagar. Aí eu só pago depois que o serviço estiver pronto. Mas é, mas ele no vai caso, trabalhar, não, você vai trabalhar. Mas no caso, não é ele que vai trabalhar, é a mulher dele. É, a mulher dele, a mulher dele que vai trabalhar. E eu não pago a minha mulher. Porque a Bíblia... Se não pagar nem e se ele não fizer serviço, nem a mulher dele fizer, como que eu faço? Eu não sei de nada, mas você tem que pagar ele. Pode confiar, porque a mulher, ela é de palavra. Se ela falar que capina, lá ela capina. Não capinar, nem caiu, mas eu... Só que eu vou dar o serviço, eu vou dar serviço confiando nela, não em você. Não, porque pela sua cara, você não é trabalhador. Não tem problema, não tô pegando. É pra minha mulher mesmo, não é pra mim não. E eu confio nela. Viu? Que dia você pode, que dia que ela pode começar o trabalho? E se ela não fazer esse serviço, eu também sou trabalhador pra danar. Eu não deixo ela sozinha capinando. Eu capino com ela. Eu tô pegando pra mim, mas ela capinar, viu? Esse negócio de homem que tô pegando, confiando só na mulher, não. Eu quero que os dois façam serviço. Não, mas eu te arranjo o dinheiro, mas porém, você tem que trabalhar também. Será que não dá pra você adiantar pra mim mesmo uns 200 cruzeiros? Porque eu tô sem trem de comer dentro de casa, rapaz. Não tem nada pra comer lá, não. E você falou que me arrumava o dinheiro se eu garantisse, não foi? Foi. Então eu estive lá e ele tá precisando muito de dinheiro pra comprar as coisas pras crianças. E eles estão sem recurso, você adiantar um dinheiro pra ele. Bom, eu posso até adiantar, confiando em você. Sim. Pois é, eu vou confiar em você. Não tô tanto confiando nele, não. Confiando em você. Aí eu arranjo o dinheiro. Eu garanto que a mulher dele é que vai trabalhar, vai fazer o trabalho. Então tá bom, eu arranjo sim esse dinheiro. Adianto sim. Então tá falado? Tá. Tudo bem, rapaz. Agora sim te firmeza. Agora você tá com grana. Não, aqui, pode deixar, se a mulher não capinar lá, eu te entrego capinado, viu? Mas aí, se não capinar, aí, ó, você tá vendo aqui, né? Não, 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 entendeu? Mas ela capina e também trabalha. Eu tô confiado em você, hein, senhor? Você para de mandar me mostrar onde é que eu vou capinar, que eu não sei. Vai lá e mostra pra ele onde que é empreitado. Não, pode deixar comigo, capino mesmo, larga. Pode deixar, se a mulher não faz, eu faço. Vamos lá ver, Pedro, vai. Ó! A roçada é extrai tudo ali, ó. Tá vendo? Nosso Deus! Tudo ali. Aonde você foi me colocar, Baixão? Mulher, não esquenta não, porque o homem, nós... roçando isso aqui com 90 dias, 4 meses, tá bom, não tem pressa não. Ele quer isso aí tudo limpinho. Como é que tá o serviço aí? O serviço aqui tá bom. Tá meio pesado? Pode demais. Tá vendo que eu te dou uma forcinha, porque pobre tem que ser um pelos outros, então não é, viu que tá difícil. Tá vendo que eu te dou uma forcinha. Pedra pura. Aqui tem que capinar pedra. Estou cansada, então trabalhar já.
descida aqui? Tô. Baixando, mandou a bicha queimar aqui. Falou que ali em casa, não sei o que você tá fazendo. Até agora que apareceu. Ele arrumou empreitado, você vai trabalhar aqui em casa. Agora diz que é a lei, né? Diz que a esposa trabalha e o marido fica com o mercado na domingo. Ainda bem que eu tô solteira. Não, mas eu vou achar ali, pai. Assim que o cabra se chata, eu vou lá em casa. Acabar de capinar aqui, vou lá ver o que está acontecendo. Eu falei ajudar a mulher a capinar. Com sole desse, vou nada. Vou deitar aqui e assistir meu futebol, que hoje vai jogar o Vasco e Flamengo. Meu time hoje é, não posso perder ele, não. Deixa a mulher capinando. Fica quieta aí, rádio. Vai assistir meu futebol tranquilo hoje. Ai, vida boa. Rádio ruim, essa miséria. Antigo, o tanto que isso é antigo. Vamos ver se vai furar algum gol, né? O meu time não pode perder, não. Pura gol de pressa, miserável. Quero ver quem é que vai ganhar. Se é meu time. Pura, miserável. Não sou minha voz, não, miserável. Eu tenho que... Ah, não vou saber nem quem ganhou. Será que é gol? Não dá nem pra entender que essa miséria fala. Eu vou desligar ele agora. Não. Aí, desliga essa bosta. Não vale nada, hein? Eu dou pra assistir o rádio no jogo e o rádio não vale nada. Ah, vai descansar minha mente. Outra aí, vamos ficar numa sombra boa. Não tem mais rádio pra perturbar, que eu joguei com a miséria fora. E tô aí remando. Nossa senhora. Parece que é minha mulher. Ave Maria, ela mesmo. Ah, que bonito, né? Ué, mulher, e colocar eu capinar lá e eu sento deitado na rede? Mas mulher, eu falar com você a verdade, a hora que eu fui pra lá, colhei aquele mato muito alto, mulher. Me deu uma dor no corpo, desgraçada. Aí eu fui obrigado de deitar. Mas quem é pra estar deitado nessa rede era eu, não você. Mas, mulher, quando eu peguei o dinheiro com o homem, lá tem prova que eu peguei pra você, que vai fazer empreitada, não é eu, não. Peguei pra você. É, pegou pra mim? Aham, não é pra aqui, ó. Para com isso, mulher. Que mulher. Ó. Que mulher tem. Agora eu te bato, tá? Não. Você já fez janta? Ó, pode deixar que eu já fiz a janta, tratei dos meninos, tá tudo no pique, viu? É, agora, né? Só falta nós ir embora, ó. E amanhã eu vou pra cidade, entendeu? Vou pra cidade, e você sabe o que eu vou fazer na cidade amanhã? Vou comprar um bilhete da sorte
pra nós poder tentar a vida, mulher. Que essa noite eu tive um sonho que eu ganhei um dinheiro muito bom. Então eu não posso ficar sem jogar, não, viu? Desde você comprar as coisas e comer pra casa que não tem, você vai comprar jogo. Mas, mulher, eu peguei... Jogo não enche barriga, não. Olha, mas o dinheiro que eu peguei com o patrão, a empreitada, eu sei que você é mulher muito craque, você já fez... Ih! Você já capinou bem, ué? Não. Isso aí não esquenta, não. Tá bom? E se eu ganhar também o jogo, não precisa capinar mais, não, mulher. Eu pago o patrão pra você. Entendeu? Deixa com nós, amanhã nós vamos pra rua, viu? Mas não fica assim não, tá? Pode deixar. É, foi pra cidade. Falei que eu vim na cidade e vou comprar um bilhete pra mim. Quem sabe eu tento a minha sorte, né? Sair dessa vida de pobreza. Ah, eu também vim tentar a minha sorte, ué. É, eu também tô querendo tentar a minha sorte, ganhar muito dinheiro. Eu vou ganhar. Ah, e hoje o prêmio deve ser grande. Parabéns, senhor. Você foi o ganhador de 10 milhões de reais, senhor. Parabéns, hein? 10 milhões pra quê? Parabéns pra você. Ó, você mandou ir na rua comprar comida, arroz. Mulher? Eu mandei você comprar arroz e linguiça e comida pros meninos. Oi, mulher. Mas se eu te falar uma coisa, você não acredita. Nós ficamos podre de rico. Ai, eu não acredito que nós ficamos ricos. Ganhei 10 milhões, mulher. Ai, eu não acredito. Ganhei? Eu já conferi o bilhete, agora só falta pegar o dinheiro. O homem deu nós 30 dias pra apanhar o dinheiro. Com 30 dias, mulher. Eu achei que era hoje que você ia pegar esse dinheiro, rapaz. Não, ganhei, mulher. Opa, agora não é pra comprar tudo fiado que o povo confia em nós. Ó, vou botar fogo nesse trem que eu tenho aí, essas roupas que eu não uso, vou queimar isso tudo, viu? Nesse bolso do paletó, mulher, pra não aproveitar o que é mais estranho. Vamos lá de pé de semana, rapaz. Vai, tá aqui uma calça aqui, mulher, tá bem? Tá, filha do saco. Ó.
você tá por aqui? Não, quero saber. Vai tirar tudo de novo. Quer saber de mim, você não, tá bom? As coisas velhas ali, que eu não quero nada, velho. Não, não quero nada. Eu não vou levar nada pra você, não. Onde é a nossa cacaria, velho? Opa, tá tão bonito. Agora, meu filho. Agora eu tô aqui. Até esse paletó meu, vou tirar ele e jogar isso pra lá. Quer saber que paletó velho, comer pra não? Pobreza? Pobreza nunca mais. Pois é, agora que nós estamos vivos, quebrando nossas misérias. Adeus, pobreza. Pobreza nunca mais. Vambora. Nunca mais. Vambora. É, deixa eu ligar pra empresa lá que eu quero comprar um carro hoje. Alô? Alô, é da agência? Como é que tá o preço do seu carro novo aí? 42 mil? É um bom preço. Então o senhor reserva dois pra mim também. Semana que vem eu procuro, viu? Falou, obrigado. Alô? Sr. Jurivia? Tô querendo comprar propriedade do senhor, o senhor vende? Por quanto? Tá vendo 500 mil? Pode deixar ela pra mim. Tá certo, eu compro do senhor também. Tá. Pode reservar que já é minha. Falou? Tá bom. Falou, senhor. O senhor vai olhar pra mim o preço do carro direitinho? Oh. Nossa. Alô? Alô, seu Jeremias? Alô? E agora que deu a merda, deixou eu no meio da conversa. Ô, seu Barrito. Opa. Boa tarde. Boa tarde. Dá licença? Com toda. Tudo bem? Vai. Ô, seu Barrito, eu vim aqui pra gente entender uma coisa. Olha, eu te devo mesmo um dinheiro que eu peguei, seu, pra fazer a capina. Ou você sabe que os seus companheiros já sabem também que eu ganhei mesmo, porque tinha algum deles lá na lotérica que viu eu ganhando aquele dinheiro. E aí sabe que eu tinha 30 dias pra retirar o dinheiro, agora tá faltando só 10 dias pra retirar o dinheiro. Então, rapaz, o negócio é o seguinte, como eu não peguei o dinheiro, eu vim aqui com a intenção de comprar sua fazenda, porque eu gravei muito disso aqui. Você sabe que não é mentira, que eu já comentaram com você que eu ganhei, né? Então, eu queria perguntar se você interessa vender isso aqui pra mim. Bom, eu posso até vender, fazer um negócio com você, mas porém, descontando aquilo que você me deve. Não, tudo bem, mas aquele dinheiro que eu paguei com você, aquele dinheiro, aquilo ali eu já pago, aquilo até em drogo, entendeu? Porque eu não tô com vontade de ir embora pra cidade, eu gosto muito de ficar assim mais encostado, entendeu? Então, você poderia me mostrar esse trem aqui, né? Bom, eu posso até vender, mas só que tem uma coisa, eu não gosto de tombo. Não. E eu não gosto que você vem fazer a hora com minha cara. Não, pode. Você marcou um negócio comigo, tem que cumprir. Não vai ter tombo não, rapaz. O negócio é só ir lá tirar o dinheiro, entendeu? Já ganhei, foi 10 milhões. E tem como eu tirar esse dinheiro lá com 10 dias? Aí você me vendendo aqui, eu vou passar a morar por aqui agora. Mas só que a escritura vai ser passada logo após o pagamento. Após o pagamento? Após o pagamento. É, eu te dou razão de você não me entregar o documento, mas eu como sou um camarada, que eu gosto das coisas bem feito,
você podia passar pra mim o documento, no que eu não gosto de comprar nada com dúvida. Você sabe que eu já pago, já confiei lá, é só tirar o dinheiro e te entregar. Você pode ir lá comigo no dia, se você quiser. Mas acontece que já da primeira vez você já fez o que fez comigo. Como que eu vou confiar? É, mas não vou te falar. Como é que eu ia te pagar se ainda não veio o seu prazo de eu ganhar o dinheiro? Mas como você sumiu, não veio prestar conta. Mas nós topamos lá no forró, não topamos? Eu conversei com você. Então vou fazer o seguinte, ó. Você vai assinar uma letra pra mim. Assino? Tudo bem. É, vamos mostrar pra vocês a nossa nova casa, nosso sítio. Que lugar lindo, hein, Sebastião? Nossa, mas eu gosto tanto desse lugar. Que é bonito mesmo. Agora a casa é muito casa bonita. Ai. A casa do jeito que eu queria. Ai, meu pior. Aqui, ó. A senhora que é a mãe da minha mulher, sabe? Aí, pode morar aí com nós, né? É, ué. Isso aí é nosso mesmo. Agora, adeus, pobreza. É, agora é. Adeus, pobreza. Aqui o cheque que eu comprei de lá casa. Tá aqui, eu sou Sebastião. Sim? Tá aqui os documentos pra você assinar pra mim? Ah, assinar o documento pra ele. É. Alô? Aí, valeu? Guarda aqui. Com carinho, viu? Que isso aí é dinheiro na mão. Então tá, ó. Valeu a pena, hein? Bom negócio pra vocês, viu? Tá bom. Agora tudo aqui é nosso. É. Tá. Então tchau. Tchau pra vocês, viu? Felicidade pra vocês. Muito obrigado, viu? Pois é. Isso que é muito bom a gente ficar, ter confiança, né? Ser rico. Casa boa. Sebastião, casa chique, Sebastião. Televisão zona, agora não pode descansar daqui. Por eu ser amigo, vou aproveitar um pouquinho aqui. Não, vocês podem sentar à vontade, viu? Agora não pode. Depois você vai preparar um café pra nós com biscoito, né? Valeu a pena pra ir na nova casa, é. Casa boa. Aí, a Bebê, está rica. A Branca, se quiser trabalhar aqui como da limpeza, empregada, né? Paga! Aqui é o quarto dos meninos, né? Ah, ó, Lizinha, esse é o seu quarto, ó. Vem cá, é do Zaqueu. Do Zaqueu, né? Não, isso aqui é uma delícia. Beleza. O meu tá aqui. Casa chique, gente. Um dia eu chego nessa. Essa ponte. Um dia eu chego lá. Olha isso aqui. Nossa. Bonito, beleza. Olha ali o teu nome aqui. Esse aí é o seu, Maria. Aqui, Maria. Esse aqui é o meu quarto. Nossa, quartão lindo. Quarto bom. Aí. Que aí, cama vai. Chique. Não é aquela cama de capim que vocês tinham em casa. Não, não. Agora é. Agora sim, agora vale a pena. Cala a boca. Agora é cama chique. A zoeira. Agora é casa de rico mesmo. Olha, tá do jeito que eu queria. Essa ali é o quarto de visita. Então, eu caçando emprego agora, você pode me dar o serviço da sua casa pra mim, ué? Agora eu vou dar você trabalhar, né? Pelo menos dá pra comprar umas roupas. Quanto por mês? É, pelo tamanho da casa, tem que ser pelo menos uns 300, certo? Não, 300, vou te pagar 600. Não é... Opa! E não é por mês, não, minha filha. Melhor ainda. Vou te pagar 600 por semana. Ó, gente, o negócio é o seguinte, hein? Vocês, eu vou pagar vocês pra vocês e como segurança meu, hein? Pode deixar tranquilo que... Pode deixar assim. Aí eu não tem como. Aqui... Bandido aqui entra no tiro. Bandido aqui não vai ter vez, não. E pra falar a verdade com vocês, eu não gosto mais, né, da minha pobreza. Nós já somos segurança, seu já não é à toa. Lá nós vamos te acompanhar até no final. Não, porque vocês ganham pra isso, porque né? Porque dinheiro é muito complicado. E cuidado com o assaltante, hein? Cuidado com os assaltantes. Não, não tem problema não, Sebastião. Pode ficar porque 10 milhões não é brincadeira. Ô, seu Ronaldo. Sebastião, tudo bem? Bom dia. Por hoje eu vim aqui para receber o dinheiro do prêmio que eu ganhei. 10 milhões? Ok, senhor. Só baixa, por favor, me dê o bilhete do senhor. Bilhete? É o bilhete que o senhor marcou, que foi ganhador. É o comprovante, é o bilhete, né? Rapaz, uai, mas eu achei que eu tinha trazido. Nossa senhora, o comprovante não tá comigo. Agora que eu lembrei que o comprovante ficou dentro do bolso do paletó, lá em casa, pra pôr fogo nas minhas coisas.
e o paletó, o bilhete estava dentro do bolso dele. Sendo gente, senhor, não posso pagar o serviço. Agora que deu, botei a mesma miséria que eu vivia nela. Eu acho que você ia receber o dinheiro. E agora? Como é que faz? Pois é, seu Bastião, e agora? Como o senhor vai pagar mais? Nós estamos protegendo você, ué. Nós somos segurança de você, então nós precisamos receber o dinheiro. Vai queimar logo o bilhete? Mas, nem que eu não posso fazer nada, que aconteceu essa desgraça da minha vida, viu? Pois é, gente. Sei, desculpa, viu, que eu não fiquei pobre novamente. Ô, seu Bastião. Oi. Só que deve trabalhar sem você, trabalhar sem você, ele nem vai trabalhar agora. É, ele não. Mas os bandidos me pegar, falei, ah, mas não pega não, você não recebeu o dinheiro, não. Mas eles não sabem que eu não recebi. Continua sem dinheiro. Mas sem dinheiro. A gente numa pobreza danada, precisando de receber, a gente vai trabalhar de segurança pra você. Você não recebe o dinheiro, queima o bilhete lá no paletó lá. É, agora que deu. É, sempre, né, cara? Vou botar a vida de pobreza de novo, não é brincadeira, não. É, graças a Deus, livrei daquela fazenda. Agora eu vou curtir a minha vida. A curtir nada, o homem perdeu o bilhete, não ganhou nada. Nem o dinheiro que você emprestou para fazer emprestado, você não vai receber. Como é que é? Aqui eu não quero nem saber, vocês vão atrás dele, não quero saber de mais nada, já tô com ele por aqui pela garganta. Vocês vão lá e vão receber dele pra mim, se vira vocês, porque agora nem vocês e nem eu podemos perder nada. Traz os documentos pra mim, traz tudo, até se for preciso, faz qualquer coisa que vocês quiserem com ele, tá? Não quero saber, tchau pra vocês. Qualquer maneira, vamos lá buscar ele. Aí ele ali, ó. Ele agora. Ele não escondeu, não, mano. Ele não escondeu, não. Vamos buscar o seu, mano. O que é isso? Só cobertura, mulher. Pra você me dar uma arma na coberta, não, mulher. Vamos lá, coberta. Vamos te levar o seu. Nossa, de qualquer maneira, mano. Leva. Vamos lá, vai. Eu tô até com vergonha. Vamos te apresentar o contato, o homem que quer na fazenda de bosta. Ah, vamos logo. É pra já. Vamos logo. Vou te levar você lá pra conversar as coisas mais sérias, rapaz. Eu, hein? Bora. Vamos lá. Vamos lá pra gama. Vamos lá, vou entregar você aí pro homem. Aí, Vanito, o homem tá aí, ó. Aqui mesmo. Tá na sua mão. Boa tarde. Aí. Boa tarde. Sou Vanito. Eles me trouxeram para conversar com você, rapaz. Mas você já deve estar sabendo, porque o que aconteceu comigo, de tanta alegria que eu tava nela, rapaz, que eu botei fogo nas coisas que eu tinha dentro de casa, o bilhete, o comprovante de eu receber o dinheiro, ficou dentro do bolso do paletó, queimou tudo, só ficou a cinza do trem. E cadê o documento que eu te dei? O documento, pai, tudo que você trouxe, dá bem. Vamos fazer o seguinte, dá então. Dá bem com o documento, ficou na minha mão. Guardado. Então vamos fazer o seguinte, então. Ah. É, você me entrega os documentos. Tudo bem. E eu vou te perdoar a dívida. Pois é, eu acho bom você me perdoar, coitado, porque eu voltei a zero, senão eu vou não ter aonde cair morto. Aqui está o dinheiro, o comprovante, aqui o papel que assinei o documento. E aqui também, pô, que documento que a capina, você me perdoa aqui também? Tá perdoado, agora depois você vai resolver com o pessoal aí, o dinheiro você deve ir. Não, pode deixar. Tá? Muito obrigado então, senhor. E agora eu vou fazer o seguinte com você, você vai me entregar a casa lá de novo. Ah, não, eu vou lá te entregar ela. E pra comprovar que eu tô te perdoando, eu vou te dar lugar lá naquela turma pra você morar. Ah. Pra você não ficar sem lugar mais na sua família. Não ficar na Eu vou ficar com o dono da sua família. Ah, tá certo. Mas no mais eu quero ver você trabalhando. Muito obrigado, não, tá? Pode deixar. A sua mulher vai ficar tomando conta dos meninos e você vai trabalhar. Não, vou lá então entregar você sua casa, viu? Bom, então, senhor Sebastião, aonde que o senhor vai morar? Ah, ainda bem que você tem um coração bom, viu? Ainda vai me dar um lugar pra morar, mas você não vai cobrar aluguel, não? Não, eu quero que você trabalhe. Tudo bem, não, eu trabalho. Vou morar, vim com a família do senhor. A gente vai ser a casa do senhor. Ah.
né? Ali? É, ali que vai ser a casa do senhor. Ah, rapaz, tá melhor do que morar de Babaponte, viu? Vamos lá ver. Que tá bom demais, ué. Tá bom demais. Ó, meu menino com a burrinha que o gato aqui. Pra outra casa. A Elisa dorme aqui dentro. Não, eu dormo aí. Aí dentro. O gato dorme dentro. Não, é o gato dorme aqui em cima, a Elisa aqui dentro. É. E eu durmo por cima ali. E a minha mãe dorme ali. E aqui tá minha sogra, ó. Pra comprar. Aqui dentro. Pra poder comprar. Comprar outra casa.